Anthony Stephen é certamente um nome conhecido entre os aficionados dos faroestes italianos, acostumados a assistir ao clássico do gênero, mas a nova geração de cinéfilos provavelmente nunca ouviu falar deste ator, protagonista de mais de 100 dezenas de Bang Bangs italianas, alguns deles emblemáticos. A real identidade deste Leon Man, contudo, passou despercebida para boa parte da audiência. Afinal, o que muita gente não sabe é que Stephen foi, na verdade, o ítalo-brasileiro Anthony Luiz de Stephen von Hofheim, que atuou mais de 60 filmes, dos quais apenas 26 tinham como cenário o Velho Oeste. Neto do Barão de Tefé e filho do piloto de corridas e depois diplomata Manuel de Tefé, Antônio nasceu dentro da própria Embaixada do Brasil em Roma, o Palácio Doria Pauperini, na Pizzara Novata, em 1930. Fruto de um relacionamento fugaz entre Manuel e uma jovem local da ascendência nobre, Wanda Barbini, o menino que ganhou dupla nacionalidade cresceu com a família materna, sem, contudo, receber a atenção e o afeto que gostaria. Sua criação, em última instância, ficara a cargo de babás contratadas. Ao que consta, a progenitora passava boa parte do seu tempo em festas e coquetéis em bares da cidade. E Wanda tinha pouco entusiasmo para cuidar do menino. O pai, por sua vez, foi mandado de volta a sua pátria, assim que o garoto nasceu, o embaixador Oscar de Tefé, ao que tudo indica, não teria aprovado o caso amoroso do filho com a bela italiana e logo despachou o herdeiro para sua casa. O futuro ídolo dos espaguetes westerns seguiria uma trajetória interessante. Teria até mesmo participado brevemente como soldado da resistência armada contra o fascismo e a ocupação alemã no final da Segunda Guerra Mundial. Depois da Segunda Guerra Mundial, ele acabaria se envolvendo com a indústria cinematográfica do país e já no final da década de 40 seria assistente de direção não creditado de ninguém menos que Vittorio De Sica em seu filme Ladrões de Bicicleta. Nos anos seguintes, ocuparia a mesma função, desta vez com o seu nome de batismo, em filmes de Mauro Bolognini e Leonello Di Felice, para então reestrear como ator em 1955 no longa Gli Scandali, ou Os Revoltosos, de Francesco Maselli. A partir de então, Antônio faria participações menores ou maiores em comédias, dramas históricos, narrativas bíblicas. Só em 1963, entretanto, apareceria nas telas com o pseudônimo que o tornou famoso. O uso de codinomes, como se sabe, não era incomum. Afinal, até o ator Giuliano Gemma, o astro de O Dólar Furado e Cela de Prata, teve de seguir esta regra e no início de carreira já era costumeiramente designado como Montgomery Woods. O mesmo serviu para outros atores, como Terence Hill, o inesquecível Trinity, se chamava Mario Girotti e seu parceiro de tela, Bud Spencer, e em realidade, Carlo Pedersoli. A lista é extensa, Jerry Wilson, Robert Miali, né, que era o Jerry Wilson, Thomas Moore, que se tornou Ennio Girolami,
são apenas alguns outros exemplos disso. Infelizmente, Anthony Steffen não chegaria a contracenar com as principais estrelas do gênero Western Spaghetti, como Clint Eastwood, Lee Van Cleef, Eli Wallach, Thomas Milian e Franco Nero. Ainda assim, teria o privilégio de dividir cenas com outros nomes emblemáticos, como Eduardo Fajardo e Frank Wolff. Anthony Steffen estava longe de ser um grande ator. Suas atuações, em geral, eram duras, secas, pouco matizadas, com personagens desprovidos de profundidade dramática. Apesar disso, ele conseguiu imprimir em seus papéis uma marca inteligível. O tipo do vingador implacável, estoico, estático, que quase sempre não demonstra emoções, ganhou um rosto sempre lembrado pelos espectadores. Alguns dos seus filmes são bastante interessantes em termos estéticos e mesmo em seus roteiros, como $7 Ensanguentados e Johnny Texas, ambos dirigidos por Albert Cardone e lançados em 1966. Um Trem para Durango, do regente Mario Caione, em 1967, Uma Longa Fila de Cruzes, de Sérgio Carrone, de 1969, e seus quatro êxitos de 1970, Xango, Uma Pistola Infalível, com Eduardo Molondia na direção, A Volta do Arizona Colt, de Sérgio Martino na direção, Um Homem Chamado Sabata, de Túlio De Michele, e o interessante Apocalipse Joy, de Leopoldo Savana. Mas o filme mais famoso da sua carreira é Django, o Bastardo. É sabido que depois de grande repercussão internacional de Django, de 1966, de Sérgio Corbucci, dezenas de filmes inspirados na trama original se sucederam. Todos, é claro, genéricos, rodados sem autorização do autor de O Grande Silêncio. Afinal, muitos cineastas queriam capitalizar em cima daquele personagem icônico. E Anthony Steffen foi mais um que não deixaria essa oportunidade passar. Assim, o galã também viveria o pistoleiro enigmático e soturno, ainda que com algumas características bastante distintas daquele levado às telas por Franco Nero em 1966. Além de ser o co-roteirista do filme, dirigido por Sérgio Garrone, gravado no estúdio Elios Film, e com a fotografia de Gino Santini, Django Bastardo se tornaria uma referência para outras produções do gênero. Embora Django o Bastardo foi produzido com muito pouco recurso, mas entrou para a filmografia mais importante de Anthony Steffen.
Anthony Steffen ainda participaria de mais de 20 de filmes após Django o Bastardo. Alguns desses filmes são bastante precários, conhecidos como filmes B. Como são conhecidos essas produções? Seu último trabalho é de 1990, Uma Dama Erótica, é o nome do filme, dirigido por Pasqualino Fanati. Diagnosticado com câncer em 2002, o ator lutou contra a doença por 2 anos. Terminou seus dias morando no bairro do Leblon, aqui no Rio de Janeiro. E em 2004, infelizmente, ele deu seu último suspiro, vindo a morrer aos 73 anos de idade.